Olá, olá, bom dia, bom dia! Hoje, dia 6 de fevereiro, estamos aqui mais um dia para a nossa leitura diária, a história de hoje do livro do Clóvis Bolvo. Hoje a história tem o tema Os Mártires do Japão. Falava do homem. 26 cruzes foram erguidas numa colina de Nagasaki. Estão reservadas para um grupo de cristãos, padres, leigos e até crianças que não quiseram renegar a sua fé. Os mártires chegaram após ter passado por diversas cidades para que todos ficassem conhecendo os traidores da pátria. Subiram a colina cantando o hino "Minha alma engrandece ao Senhor". No meio dos mártires há três meninos. O chefe dos executores do martírio tentou convencê-lo, o mais pequeno deles, a renegar sua fé, livrando-se assim da morte. A criança respondeu resoluta: "Nunca farei tal coisa". Então os verdugos agarraram os condenados e os amarraram nas cruzes. Ali ficaram suspensos durante muito tempo. Os membros se deslocavam e se desconjuntaram, causando dores horríveis. Ninguém se queixou. Chegou o momento da consumação do sacrifício. As lanças dos carrascos atravessaram sem piedade o coração das vítimas. Os cristãos que presenciavam a cena não se contiveram mais. Romperam as fileiras dos soldados e guarda e foram molhar panos e lenços no sangue que corria daqueles corpos imolados. Então essa é a nossa história de hoje. Temos também a palavra de Deus. Tenho para mim que o sofrimento da vida presente não tem proporção alguma com a glória futura, que não deve ser manifestada. Por isso, a criação aguarda ansiosamente a manifestação dos filhos de Deus, pois a criação foi sujeita à vaidade, não voluntariamente, mas por vontade daqueles que a sujeitou, mas com a esperança de ser também ela libertada do cativeiro da corrupção, para participar da gloriosa liberdade dos filhos de Deus. Sabemos que toda a criação geme e sofre, como que em dores de parto, até ao presente dia. Hoje, dia de São Paulo, Miki e companheiros. Essa é a nossa história de hoje. A todos os ouvintes da Rádio Web, tenham um bom dia e até amanhã, se Deus quiser.